Bom dia a todos. Inicialmente gostaria de agradecer muito a desembargadora Inês pelo convite, a Thaís também. Me sinto muito honrada, sabendo da excelência da Emerge em todos os seus projetos e todos os seus fóruns. Realmente. Eu esqueci de avisar, nós estamos sendo transmitido online, tá? Então, a Emerge sempre uma instituição de referência entre as escolas, então me sinto realmente muito honrada. E realmente, como foi dito, o tema me é muito caro. Acabei de defender a tese da transparência na administração pública. E eu gostaria, relembrando um pouquinho, né, do que a gente trata, né, quando fala de transparência. A Constituição Federal fala de publicidade no artigo 37, não fala de transparência. A transparência, ela vem sendo paulatinamente introduzida no nosso sistema, vem sendo estudada, mas já é um instituto bastante consagrado em outros países. Por isso, então, a minha pesquisa foi basicamente feita em outros ordenamentos jurídicos, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos. E aqui eu faço só um parênteses para relembrar como é que essa transparência surge. Nos Estados Unidos, agora no governo, recentemente o governo Obama se viu de frente a uma crise financeira muito grande em 2008, e um dos instrumentos que ele se valeu para superar a crise de 2008 foi justamente a openness, né, a abertura. Como tornar o governo mais confiável e mais atrativo para os investimentos. E ele viu que era através da abertura, a openness. Esse instrumento de abertura também já tinha sido usado na época da crise de 29, quando os Estados Unidos passou por aquela grande crise do crash, né, das bolsas americanas. Também ali o mercado se viu diante de uma desconfiança muito grande dos investidores e precisou se valer da abertura para recobrar a confiança. Então foi esse mesmo instrumento que o presidente Obama se utilizou. E esse instrumento de openness, né, que foi objeto de memorandos expedidos da Casa Branca para a administração toda, é que se espraiou também pela Europa, né, e os governos se atentaram que a abertura das informações era essencial para a confiabilidade, a credibilidade do governo. Bom, na Europa, também a transparência, a abertura, ela já vinha, né, de forma, digamos, quase que ilustrativa, fazendo parte das convenções e no Tratado de Lisboa ela veio mais fortemente como um dos elementos da boa governança. Mas, de novo, a crise de 2008, que também se espraiou pela Europa, foi um momento onde de fato deixou de ser um argumento retórico para se tornar uma imposição, né? Ou seja, esses países perceberam que ou se abre a uma fiscalização efetiva ou não vão ter a credibilidade necessária para avançar e superar crises. E isso, então, eu acho que esse discurso da abertura, eu acho que ele é muito, muito pertinente nos dias atuais, aqui, onde a gente tem vivido, né, ainda um momento de crise no Brasil. E, então, a transparência, ela surge como um dos elementos da boa governança, um dos elementos essenciais da confiança, credibilidade e controle social. E a transparência, ela se distingue da publicidade, né, que eu havia falado, a publicidade encontra-se presente no artigo 37 da Constituição e muitas vezes nas decisões judiciais a gente encontra assim, publicidade e transparência, como se fossem a mesma coisa. E de fato ele não é a mesma coisa. E daí a importância do estudo do tema.
A publicidade que, né, a gente já tem 30 anos de operação da Constituição, ela é simplesmente tornar público através de uma publicação no diário ou, enfim, através de editais, dos atos que são praticados pela administração pública e também pelo legislativo, pelo judiciário, enfim. Diferente disso, a transparência, ela vai exigir no processo de realização dos atos uma participação social e uma motivação. Então, a transparência, ela envolve outros elementos além da publicidade. A transparência, ela vai envolver uma abertura efetiva de dados a priori da decisão. Então, antes de que a administração pública tome a decisão e publique essa decisão, tem que haver uma oportunidade de participação e de fiscalização e de averiguação e, enfim, comprometimento e controle social. Essa é a grande diferença da transparência para a publicidade. A motivação, quer dizer, eu vou ter que falar um pouco rápido dos elementos para a gente não nos perder no tempo, mas a motivação, ela vem como um elemento também da transparência e vem muito fortemente realçada na LINDB, né, na nossa lei de introdução às normas do direito brasileiro, é um dos elementos que mais se destacam ali na nossa nova lei de introdução como um elemento fundamental para a validade dos atos e um repúdio aos atos arbitrários. O ato administrativo, seja ele, enfim, de qual modalidade for, ele tem que ser motivado. A motivação é a única forma de fazer com que um ato, ainda que discricionário, se torne sindicável, que ele possa efetivamente ser controlado tanto pela população quanto também pelo judiciário. Se a motivação dos atos não for clara, o judiciário, o juiz não pode entender qual foi o raciocínio, quais foram as opções do administrador que levaram aquele ato. Então, a transparência, ela, dessa forma, me parece bastante claro que não se confunde com publicidade. E aí, a gente tem que... outras coisas que eu gostaria de lembrar é o seguinte. A FGV vem fazendo estudos sobre transparência, tem um núcleo de pesquisa, e aponta que a transparência no Rio de Janeiro é bastante precária. Então, é com muita tristeza que a gente vê esses dados da FGV, que infelizmente, o Estado do Rio de Janeiro carece de transparência. Então, existe uma necessidade de investimento na transparência pública neste Estado, especialmente. E a opacidade, que é o oposto da transparência, é dar margem realmente a inúmeras modalidades de corrupção. A gente não precisa nem falar muito sobre isso. Então, eu acho que o investimento da transparência hoje no Estado deveria ser prioritário para combater e para que avancemos, né, que o Estado do Rio de Janeiro possa avançar. Então, hoje a gente fala muito de transparência fiscal, né, existem muitos estudos sobre a transparência fiscal como uma maneira de se combater a corrupção, entendendo como o dinheiro... ele vai circular, ele afastando o sigilo bancário, né? Também foi tema agora do julgamento do STF no compartilhamento de dados, quer dizer, o afastamento daquele direito absoluto ao sigilo, não existe isso, né? O sigilo bancário, ele deve ceder a outros interesses maiores, quer dizer, aí a ponderação, né, dos princípios é uma teoria que é operante. E nesse caso do compartilhamento de dados, decidiu-se pela possibilidade do compartilhamento como forma de permitir a transparência fiscal e a transparência na administração.
Com relação aos instrumentos, né, me pediram para falar algumas coisas sobre os instrumentos, né, da transparência e novas tecnologias. Bom, aqui eu gostaria só de dar algumas ideias, na verdade seria realçar alguns tópicos. Nós temos a nível federal, né, junto ao TCU, um grupo de trabalho que é o ENCLA, que é um grupo de estratégias de combate à corrupção, que se dedica ao controle da transparência. Recentemente foi elaborada uma cartilha de integridade para os órgãos da administração. Aí a gente tem que fazer um parênteses, na verdade o TCU não pode, né, controlar a transparência de todos os entes federados, porque, na verdade, existe autonomia administrativa, a gente sabe disso, quer dizer, os municípios e estados, em razão da autonomia administrativa que possuem, que detêm por força do princípio constitucional, não estão subordinados, mas, enfim, as indicações do ENCLA eu acho que devem ser aproveitadas, devem ser bastante inspiradoras, tanto para os estados quanto para os municípios, no sentido de promoção da integridade. Agora, essas ações do ENCLA foram motivadas também por recomendações da OCDE, né, que vem fortemente recomendando a transparência. Também aqui eu gostaria de fazer esse parênteses, que hoje o mundo, a gente está vivendo uma revolução, né, que é a revolução digital, a quarta revolução, e o mundo está fiscalizando tudo, né? Quer dizer, na verdade, a gente está sob fiscalização de todos os organismos internacionais. Então, se o Brasil não se tornar transparente por vontade própria, os organismos internacionais exigem isso e fazem isso. O grau de controle que os organismos internacionais têm da atuação dos órgãos brasileiros é imensa. As pesquisas que eles têm hoje em dia, existe um survey que é publicado bienalmente pela ONU, que faz um estudo profundo do grau de transparência e de digitalização do governo, de todos os governos, os 194 governos do mundo, que fazem parte das Nações Unidas, e faz esse estudo do Brasil também. Então, o Brasil está sendo monitorado pelos organismos internacionais. O grau de digitalização, existe uma relação absolutamente direta entre digitalização do governo e transparência. E essa digitalização do governo é monitorada pelos organismos internacionais. Então, ou essa decisão parte daqui para se tornar transparente, ou os organismos vão, de qualquer forma, ter acesso às nossas informações. Então, é preferível que nós tomemos essa decisão, né? E nós, é preferível que os governos, tanto federal quanto estaduais, partam para essa linha de ação mais transparente, porque isso é uma realidade que vem, né? A gente não tem como fugir da realidade da digitalização dos governos. Bom, então, esses organismos internacionais são extremamente eficientes. Também existe o Fórum Global sobre Transparência para Informação para Fins Fiscais, que também exige, né, dos governos locais a transparência, a abertura, o afastamento dos sigilos indesejados, como forma de combate à corrupção e combate à lavagem de dinheiro, enfim, a malversação do dinheiro público, enfim. Eu gostaria também aqui de salientar que a transparência faz parte também da agenda para 2030. A agenda 2030 foi objeto de pactuação do governo brasileiro junto também aos organismos internacionais. A transparência é um dos elementos também do desenvolvimento sustentável. Recentemente, a Constituição emendada recentemente a emenda da Previdência traz o princípio da transparência no artigo 40, parágrafo 22, inciso 9, como sendo um dos princípios
ali que iriam informar o regime previdenciário dos servidores públicos, orientando a administração ali. Então, me parece que a transparência está sendo introduzida ao ordenamento. E, em contrapartida também, como também novos instrumentos, eu gostaria de destacar aqui a Emenda Constitucional 100, que fala do orçamento impositivo e que estabelece que a administração ela tem a obrigação da efetiva entrega de bens e serviços. Esse é o parágrafo 10º do artigo 165 da Constituição Federal, recém-emendada pela Emenda 100. Esse comando constitucional da administração entregar bens e serviços me parece um comando fundamental de observância obrigatória para as administrações públicas, não só federal, como estadual e municipal, e, mais uma vez, se relaciona com a transparência na medida em que a população pode, então, cobrar essa entrega de serviços e bens. Só para finalizar, eu gostaria de lembrar que o Estado brasileiro investe muito em transparência, em digitalização, na ponta que diz respeito à arrecadação, né? Então, tanto a parte do e-banking, social, que engloba as arrecadações de tributos federais, de contribuições, enfim, toda essa parte do governo, também a parte do eleitoral também está absolutamente digitalizado. Quer dizer, então, em alguns setores da administração, o governo brasileiro está excelente em termos de transparência e digitalização. Onde o governo peca, e peca muito, é na parte da entrega. Por isso essa emenda constitucional me parece muito importante. Na entrega dos serviços, a transparência é deficitária e a digitalização é deficitária. Hoje, a saúde pública ainda se utiliza de formulários escritos à mão, prontuários médicos escritos com letras ilegíveis. Quer dizer, o cidadão não tem um controle da sua saúde feita da mesma forma que o controle do seu imposto de renda é feito. Então, a discrepância entre o que o governo, como o governo arrecada e como o governo entrega seus serviços é gigantesca. E é isso que faz com que o Brasil seja igualado a países como Costa do Marfim, Zimbábue e outros no ranking das organizações internacionais. O Brasil hoje está na 75ª colocação em termos de transparência e digitalização. E é exatamente por isso, lendo os relatórios da ONU, é claro, o Brasil não se preocupa com a área de entrega de bens e serviços, com a área, principalmente a área social. Então, eu acho que essa... E aí é um recado também para o Estado do Rio de Janeiro, né? Como cuidar da saúde do Estado do Rio de Janeiro. Digitalizar, tornar mais transparente e efetiva a entrega dos serviços públicos. E o mais importante, me parece, que é o serviço de saúde. E também o serviço de educação pública, né? Nós não podemos ter e continuar a ter uma população com 30% de analfabetos, com 4% de universitários analfabetos, que é isso que temos, 4% de universitários analfabetos, e não podemos continuar com um nível de distanciamento tão grande, porque isso vai causar, já causa e agrava a desigualdade, que é um dos princípios, um dos primeiros princípios constitucionais do Estado Democrático de Direito, o Paulo falava. Então, quer dizer, o princípio do Estado Democrático de Direito exige a diminuição das desigualdades através de uma educação de base inclusiva que se dedique a um estudo de base, que não seja mais aquele estudo tradicional, mas um estudo voltado para
uma inclusão do cidadão na era digital, que é uma era que nós estamos vivendo. Então, com essas observações é que eu encerro, já me desculpando do adiantado, mas realmente o tema é bastante emocionante para mim. Então, eram as observações que eu gostaria de fazer. Thank you.